Agora vamos focar nos som mais desafiadores para brasileiros no inglês, que o som do TH. Tem dois sons de TH, agora vamos focar naquele que parece mais como um F. Então, o som do th, que existe em palavras como think, thought, fi, through, throw, né? Esse som, basicamente, como você pode treinar é colocando a língua entre os dentes, desse jeito, e fazer o som do F ao mesmo tempo. F, F, F. Então, a língua fica presa entre os dentes e o ar está passando do lado, basicamente, da sua língua, né? Então, você pode praticar fazendo esse som e depois, quando você começar a dominar fazendo daquele jeito, você pode tirar a língua. Então, throw, né? Thought, think, ok? Então, espero ter ajudado. Aí deixa nos comentários se isso te ajudou.